da primeira sessão legislativa ordinária da 19ª Legislatura. Solicito aos parlamentares presentes que façam seu registro biométrico no terminal, observando se a presença foi computada. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerando-a aprovada, e solicita sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão e a debater a exploração do nióbio realizada pela Companhia Mineradora do Pirocloro de Araxá, Comipa. Correspondência. A presidência repassa aos membros da comissão o calendário contendo a data para a realização das reuniões conjuntas de comissão destinadas a ouvir os secretários nos termos do artigo 54 da Constituição do Estado. A Comissão de Minas e Energia participará de reuniões conjuntas nos dias 17 de junho, segunda-feira, às 9 horas da manhã, e no dia 19 de junho, quarta-feira, também às 9 horas da manhã. Ordem do dia, terceira fase. Passa-se à terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Requerimento de comissão número 1973/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, que seja realizada a visita à Agência Nacional de Águas em Brasília e ao Operador Nacional do Sistema Elétrico no município do Rio de Janeiro para reivindicar soluções para a elevação do nível do Lago de Furnas, com vistas nas atividades produtivas e de turismo no seu entorno. Autor, deputado Cássio Soares, PSD. Então, serão mantidas aqui as nossas tratativas, o nosso combinado. Serão acolhidos esses requerimentos para a votação posterior. Requerimento número 1974/2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, que seja encaminhado ao Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, no Rio de Janeiro, pedido de providências para que se torne público o estudo de análise técnica dos níveis do Lago de Furnas, concluído no mês corrente, mencionado pelo senhor Marcelo Roberto Rocha de Carvalho, representante do senhor Luiz Carlos Sioc, presidente da empresa de Furnas, durante a audiência pública realizada nesta data, que teve por objetivo debater a situação dos níveis baixos em que o reservatório da usina elétrica hidrelétrica de Furnas tem se mantido nos últimos anos e a viabilidade de se fixar uma cota mínima a ser respeitada pela hidrelétrica. Autor, deputado professor Clayton. Requerimento de número 1975/2019. Excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103 do Regimento Interno, que seja formulada a manifestação de repúdio ao ministro de Minas e Energia, Bento Costa Lima Leite de Albuquerque Júnior, e à diretora-presidente da Agência Nacional de Águas, Cristiane Dias, pelo não comparecimento nem envio de representante à terceira reunião extraordinária da Comissão de Minas e Energia desta Casa, que teve por objetivo debater a situação dos níveis baixos em que o reservatório da usina hidrelétrica de Furnas tem se mantido nos últimos anos e a viabilidade de se fixar uma cota mínima a ser respeitada pela hidrelétrica, realizada em 13 de maio de 2019 nesta Casa. Autor, deputado professor Clayton. Requerimento número 1976/2019, excelentíssimo senhor presidente da Comissão de Minas e Energia, o deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos regimentais que sejam encaminhadas ao Ministério Público de Minas Gerais as notas taquigráficas da terceira reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater a situação dos níveis baixos em que o reservatório da usina hidrelétrica de Furnas tem se mantido nos últimos anos, e a viabilidade de se fixar uma cota mínima a ser respeitada pela hidrelétrica para conhecimento. Autor, deputado professor Clayton. Requerimento de número 1977/2019. O deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos regimentais
que sejam encaminhadas à Agência Nacional de Águas, a ANA, e à Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL, as notas taquigráficas da terceira reunião extraordinária desta comissão, que teve por finalidade debater a situação dos níveis baixos em que o reservatório da usina hidrelétrica de Furnas tem se mantido nos últimos anos e a viabilidade de se fixar uma cota mínima a ser respeitada pela hidrelétrica para conhecimento. Autor, deputado professor Cleiton. Daremos início agora à nossa audiência pública, que destina-se a debater a exploração do nióbio realizada pela Companhia Mineradora do Pirocloro de Araxá, Comipa. Agradeço desde já a presença dos nossos convidados, Dante de Matos, presidente da Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, presidente da Companhia Mineradora do Pirocloro de Araxá, Comipa, e do senhor Renato de Souza Costa, diretor de mineração da Codemig. Passo a palavra agora ao deputado Ulisses Gomes, autor do requerimento que deu origem a esta reunião, para tecer suas considerações iniciais. Boa tarde para o senhor. Boa tarde, presidente. Quero agradecer mais uma vez a oportunidade, cumprimentar Vossa Excelência, cumprimentar o deputado Guilherme, aos membros da comissão, agradecer e cumprimentar o atual presidente Dante, da Codemig, da mesma forma, aproveitar a oportunidade para desejar muito sucesso à frente dessa tão importante companhia para o nosso Estado, né, e toda a sua equipe que o acompanha nesse momento, o diretor de mineração, o Renato, e os demais diretores e participantes desta audiência. Presidente, como é de conhecimento de Vossa Excelência, nós tivemos a oportunidade de 3 semanas atrás, ou 4 semanas, na audiência que nós tivemos nesta comissão também, de ouvir o ex-presidente Marco Antônio Castelo Branco, que, aliás, faz presente aqui, agradeço a presença, que, na oportunidade, nos trouxe várias informações referente a encaminhamentos feitos na gestão dele, ao final da gestão, né, que você, o senhor já tem conhecimento, relatando situações de denúncias que havia feito na própria Codemig, encaminhado ao Ministério Público, à Advocacia Geral do Estado, referente à divergência de contrato e de encaminhamento junto à Comipa, que o senhor, neste momento, também representa como presidente, e à CBMN, referente, então, à extração, né, de minério, de nióbio, nas minas do Estado, se comparado à mina da CBMN. Então, acho que, nesse sentido, o senhor está por dentro daquilo que nos propusemos aqui a aprofundar o debate. A ideia nossa é aprofundar para buscar um entendimento, e dentro desse entendimento, um encaminhamento comum que venha dentro do entendimento de cada um, daquilo que a gente acredita ser benéfico, de alguma forma, né? Já que a gente, em tese, entende que há um descontentamento, uma distorção no contrato, que a gente possa, que enquanto membro da comissão, enquanto a comissão e mesmo a Assembleia, buscar uma intermediação nesse sentido. A comissão optou por ouvir primeiro o ex-presidente, junto às denúncias e encaminhamentos que foram feitos. A gente quer, nesse sentido, compreender o que atualmente o governo e a Codemig, através da presidente Vossa Excelência, pensa sobre esses encaminhamentos e o que tem feito diante das denúncias. A comissão vai também, junto ao Ministério Público, que já recebeu isso, já fizemos requerimento, buscando informações do Ministério Público de quais as medidas estão sendo tomadas, e, da mesma forma, a Advocacia Geral do Estado, que recebeu os mesmos encaminhamentos. E, numa audiência posterior, vamos ouvir aqui a CBMN para ver o que eles entendem diante desses questionamentos encaminhados pela Codemig, até então, não só pelo diretor-presidente Marco Antônio, à época, mas também pelo Conselho Administrativo, que deliberou sobre os pareceres encaminhados e contratados pela Codemig diante dos relatos feitos. Então, diante disso, presidente, gostaria de ouvir a opinião de Vossa Excelência, quais os encaminhamentos que nós temos com relação a essas denúncias, aos pareceres jurídicos, por exemplo, que a Codemig contratou, né, o que a nova direção compreende sobre esse encaminhamento para que a comissão possa, diante disso, tomar suas ações aqui. No mais, muito obrigado mais uma vez pela disposição. Pergunto ao deputado Guilherme da Cunha se quer fazer uso da palavra nesse início. Eu aproveito para poder, mais uma vez, parabenizar
à iniciativa do deputado Ulisses Gomes, que trouxe esse assunto para esta comissão, para que todos os envolvidos sejam ouvidos, para que nós tenhamos a oportunidade de entender melhor essa realidade, para que a gente possa apresentar aqui os encaminhamentos necessários a serem feitos. Reforço, percebo a presença também da CBMM, representada aqui na nossa plateia, reforço que esta comissão ouvirá também a CBMM na nossa próxima reunião, na nossa próxima reunião da Comissão de Minas e Energia, como ficou acordado, para que todas as partes tenham a mesma oportunidade de se manifestar, de apresentar aqui as informações e os dados relevantes sobre esse tema. Então, mais uma vez, meus parabéns ao deputado Ulisses Gomes pelo assunto tão pertinente para o nosso estado de Minas Gerais. Eu passo a palavra agora, então, ao senhor Dante de Matos, presidente da Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, presidente da Companhia Mineradora de Pirocloro de Araxá, Comipa, para fazer uso da palavra. Seja muito bem-vindo. Uma boa tarde para o senhor. Presidente, só uma observação. O senhor quer fazer aqui de cima? Fica a seu critério. Pode se achar melhor. Fica a seu critério. Ok. Eu queria antes, presidente, apenas no sentido de... Porque, eu, na verdade, como a assessoria de Vossa Excelência havia solicitado as informações, os requerimentos, até mesmo as explanações anteriores, se o senhor recebeu tudo, porque aí nem vem ao caso tantas perguntas a partir do momento em que as informações foram... Ok. Perfeito. Perfeito. Enquanto o presidente sobe para poder fazer uso aqui da nossa mesa, eu gostaria só de dizer aos convidados e a todos que participam conosco que depois das explanações, a palavra será franqueada. Se vocês tiverem interesse de fazer uso da palavra, a nossa assessoria irá até vocês para a gente fazer as inscrições para que todos possam ter a oportunidade de se manifestar nesta reunião. Muito boa tarde ao senhor, senhor Dante. Boa tarde. Funcionando? Todo mundo ouvindo? Bom, boa tarde. Eu gostaria de agradecer e cumprimentar aos deputados, integrantes da Comissão de Minas e Energia, aos representantes da CBM, que estão aqui, já mencionados pelo deputado, e a equipe da Codemig, bem como os demais presentes. Uma breve apresentação minha. Meu nome é Dante de Matos, eu estou há 2 meses como presidente da Codemig e há 1 mês como presidente da Comipa, coisas que nós vamos explorar um pouquinho mais adiante. Nós preparamos 3 parágrafos aqui, introdutórios, até porque a nossa apresentação é uma apresentação bastante sucinta, resumindo o que já foi dito aqui anteriormente. A ideia de ler esses 3 parágrafos é deixar bem claro quais são as intenções da Codemig perante o Estado e as suas responsabilidades perante a população deste. O objeto social da Codemig é promover o desenvolvimento econômico do Estado de Minas Gerais, por meio de investimento estratégico em diversas áreas, como mineração e metalurgia, energia, infraestrutura e logística, eletroeletrônica e de semicondutores e telecomunicações, aeroespacial, automotiva, química, de defesa e de segurança, medicamentos e produtos do complexo da saúde, biotecnologia e meio ambiente, novos materiais, tecnologia da informação, ciência e sistemas de computação e software, e de indústria criativa, esporte e turismo. É uma descrição bastante extensa, mas é isso que a equipe da Codemig basicamente faz hoje, Codemig e Codenge. Segundo, a Codemig reconhece e valoriza a importância do relacionamento com a CBMM na exploração conjunta do minério de nióbio de Araxá e tem trabalhado de forma extensa para que as divergências existentes entre os acionistas da Comipa, normais em qualquer sociedade empresarial, sejam resolvidas, de modo que este relacionamento seja longevo e profícuo. Terceiro, do lucro líquido que a Codemig recebe da SCP, 25%, R$ 904 milhões de reais foram relativos ao ano de 2018, decorrentes das atividades da mineradora Comipa.
vem grande parte dessa receita que permite a ampla atuação da Comig, da Codemig, desculpa, o que diretamente beneficia o povo mineiro, em todas aquelas matérias que eu relacionei no primeiro capítulo, ou no primeiro parágrafo. Por favor, me interrompa a qualquer momento, sintam-se livres, porque o que está escrito aqui é quase que um testamento e uma carta de intenções da empresa perante os seus sócios, CBMM, e a sociedade mineira. Alguma pergunta? Sigo? Então tá bom. Nós preparamos uma meia dúzia de slides nos quais a gente representa como é que é a estrutura, como é que a gente vê o processo e como é que a gente vê os passos que deverão ser tomados no futuro, que na realidade já estão sendo tomados, e aqui estão os representantes da CBMM que podem atestar isso que eu estou falando. Bom, esse é um... Opa. Falhou. Tá? Alguém passa para mim? Por favor. Será que é a distância? Se for Bluetooth, está longe. Está longe. Amanda, por favor, você pode operar aí? Porque eu acompanho aqui, fica mais fácil. Nesse primeiro slide, mostra as relações que ocorrem entre o Estado de Minas Gerais. Nós preferimos trazer isso aí para explicar mais uma vez quais são as relações societárias que ocorrem entre Codemig, Comipa, Codenge, Estado e CBMM e como funciona. No topo do slide aparece o Estado de Minas Gerais, o qual detém 100% das ações da Codenge e 49% da Codemig. Estatuto esse que, desde a última apresentação feita pelo Dr. Marco Antônio, foi alterado levemente em função de necessidades do Estado de pagamento de dividendos. Nada que seja relevante, mas é importante para operacionalizar o Estado propriamente dito. Dentro da Codemig, 49% é do Estado, e da Codenge, e nós temos 51% da Codenge. Até aí não tem nenhum problema, que depois volta ao Estado, o Estado é dono de 100%. Descendo um pouco mais, ao lado esquerdo, porque ao lado direito tem as atividades paralelas da Codenge, que estão bem determinadas, que é a participação no BDMG, na SCP de Águas e na Codepar, que é a Companhia de Desenvolvimento e Participações. A Codemig detém 51% da Comipa, enquanto a CBMM detém 49%. Da mesma maneira, a Codemig é a sócia participante na SCP e a CBMM é a sócia ostensiva. Estou repetindo o que está escrito para poder ficar bem... bem pestalógico, se assim pode se dizer. Alguma dúvida? Não? Bom, seguindo um pouco mais adiante, próximo slide. Aqui aparece a operação da Comipa, através da Codemig, que detém as reservas de nióbio, bem como a CBMM, também com reservas de nióbio, formando a Comipa. A Comipa extrai o minério de nióbio e transfere a SCP numa formulação determinada pela escritura pública de custo mais 5%. É o famoso, que se chama em inglês, transfer price, ou preço de transferência. Por outro lado, a SCP comercializa o produto, desenvolve e comercializa o produto, pagando à Codemig 25% do seu lucro. Dúvidas? Não. Estou tentando ser bem lento, às vezes sou muito rápido. O terceiro slide mostra as relações das minas. Desculpe, mas a televisão está pequena. O meu óculos está fraco. Do lado esquerdo aparece a mina da Codemig e do lado direito é a mina da CBMM. O que é importante mostrar nesse slide? Basicamente, é que as reservas da Codemig são 43% menores em massa de minério. Entretanto, como provado
No relatório da SRK de 2018, publicado em 2018, as reservas da Codemig são 18% mais ricas em teor de nióbio. Perguntas? Cada slide, desculpa, eu vou perguntar. Alguma pergunta? Nenhuma, estou falando... Hein? Eu acho, presidente, se o senhor me permite, até uma sugestão, do senhor fazer a apresentação toda... Só mais três slides eu faço. Isso, e aí se, né, no momento oportuno das indagações, sem das problema. Perguntas, dos questionamentos, okay. Porque aí não interrompe o raciocínio do senhor. Tá bom. Ainda terminando esse slide, mostra claramente que o teor de nióbio nesta data da mina da Codemig era de 2,62% de nióbio contido contra 2,22% de minério contido no minério da CBMM. Seguindo mais adiante, eu vou passar rapidamente, porque não tem muito sentido, essa tabela mostra uma evolução de 2003 a 2018 do que foi minerado e a média do teor de nióbio contido em cada uma das minas, sendo do lado esquerdo da CBMM e do lado direito da Codemig. Depois a gente pode explorar mais, porque eu tenho certeza que ninguém está vendo esses números. Oi? Nem de óculos está vendo. Não, nem de óculos eu estou vendo. É que a gente descobre que a gente já enxergou melhor. É idade. Não fala isso para mim, não. Deixa eu sumarizar o que está acontecendo. Vou tentar fazer uma leitura para não cometer nenhum erro de português. Os dados até então apresentados demonstram que o teor de nióbio, NB2O5, na linguagem química, do minério, nunca foi considerado para fins do preceito de lavra igualitária. Artigo 21 da escritura pública, fundamentando a divergência entre os acionistas da Comipa. Primeiro ponto, para viabilizar a lavra igualitária, o bem mineral a ser considerado deve ser o nióbio, na forma de seus produtos finais. Tem um nome complicado aqui, bário pirocloro. Para os engenheiros presentes, entende, mas para quem é leigo não vai entender nada. Com base na diferença de teores de nióbio apresentada e a paridade que fundamenta o contrato, não se permite considerar apenas o volume de minério para a definição do conceito de lavra igualitária, e sim a ponderação dos teores contidos. Até porque, tomando em conta a diferença do teor mostrado anteriormente, a cada 5 anos a Codemig perde 1 ano da mina, impactando diretamente nos benefícios oferidos pelo Estado de Minas Gerais à sua população. Para dar um exemplo, seria o mesmo que valorizar uma tonelada de minério contendo 20 quilos de ouro pelo mesmo valor de uma tonelada do mesmo minério contendo 1 quilo de ouro. Especificamente no caso da mina, em 2018, uma tonelada de minério da Codemig foi obtido 30 quilos de nióbio e uma tonelada de minério da CBMM foram obtidos 24 quilos de nióbio. Opa! Isso, a análise da tabela de produção da Comipa indica uma diferença de 62 mil toneladas a 123 mil toneladas de nióbio. Essa quantidade em favor do Estado. Essa quantidade variável depende da consideração de produção minério de nióbio na mina da CBMM em 2007. Eu vou explicar um pouquinho mais, é porque em 2007 aparece um volume extremamente grande minerado naquela época. Como ninguém dos presidentes aqui estavam, a gente prefere olhar para frente e ver como é que nós vamos resolver essa situação. Por último, 4 pareceres jurídicos de escritórios conceituados sustentam a interpretação da Codemig sobre o artigo 21 da escritura pública que disciplina a lavra igualitária. São eles Gustavo Tependino, Miguel Reale Júnior, Modesto Carvalhosa e César Fiuza. Bom, presente e futuro.
restabelecimento e aperfeiçoamento da governança corporativa da Comipa, conforme artigos 15, 16 e 17 da escritura pública, em andamento e muito próximo de ser finalizada. O que eu posso dizer é o seguinte: em negociações com a CBBM, extremamente maduras e responsáveis, decidimos em conjunto restabelecer a governança da Comipa no que concerne a escritura pública, coisa que até então era uma coisa muito difusa, mas foi estabelecido com meu encaminhamento à presidência da Comipa e assumindo as responsabilidades como um presidente deve assumir. Isso foi feito através de uma matriz de responsabilidade, juntamente com a escritura pública. Essa matriz de responsabilidade foi construída pelo meu antecessor junto da Pricewaterhouse e aperfeiçoada pelos nossos advogados aqui presentes, especificamente Amanda e especificamente Milena. Onde está Milena? A ela aí. Que fizeram um trabalho maravilhoso em azeitar as relações e tirar todas as aparas ou anteparas e tudo que ocasionava nas nossas divergências. Segundo, uma reconciliação técnica das minas arrendadas à Comipa em relação a volumes e teores de nióbio já acertadas entre os acionistas e já em andamento a sua contratação. Através da Comipa, eu como diretor-presidente da Comipa e o doutor Adriano como diretor de operações, representando a CBMM. E, por último, em função desses dados, é estabelecer uma solução definitiva e de longo prazo entre os acionistas, de forma a preservar a paridade e a lavra igualitária prevista na escritura pública, celebrada em 72, eliminando futuras divergências societárias. Então, aqui nós demos a introdução, o que a gente leu, o que a gente entende, e o que já está sendo feito. Não é que nós vamos fazer, já está sendo feito. E, por último, muito obrigado. Agradeço a participação do senhor Dante de Matos, presidente da Companhia de Desenvolvimento Econômico de Minas Gerais, presidente da Companhia Mineradora de Pirocloro de Araxá, Comipa, e passo a palavra agora ao senhor Renato de Souza Costa, diretor de mineração da Codemig. Teve algum equívoco nisso aí, mas estou à disposição se tiver alguma pergunta que eu qualquer possa assessorar eu vou dirigir a ele, ao doutor Dante. Ótimo, então. Agradecemos a presença do senhor. Um assunto muito rico e extenso como esse. É importante mesmo a presença do senhor aqui para que o senhor possa contribuir com as informações necessárias. Abro, então, pergunto aos colegas deputados se algum gostaria de fazer algum questionamento ao presidente da Codemig, Comipa. Senhor presidente. Com a palavra, o deputado Guilherme da Cunha. Primeiramente, gostaria de agradecer, doutor Dante, a disponibilidade de vir aqui apresentar esclarecimentos. O tema dá mais profunda relevância para o Estado. É uma riqueza gigantesca que Minas Gerais possui e bastante estratégica de um ponto de vista comercial, até no cenário global. E sobre o qual há diversas dúvidas, há diversas especulações e diversas informações conflitantes e, portanto, o esclarecimento é fundamental. Em uma audiência pública anterior, a gente teve notícias aqui de diversas dificuldades na obtenção de informações pelo Estado de Minas Gerais em relação à operação da Comipa, né, de que a operação seria integralmente realizada pela CBMM e que o Estado não teria acesso às informações sobre a operação, não participaria desse processo decisório da operação, e dessa maneira ele ficaria privado, eventualmente, de poder fazer uma apuração e um controle melhor dos custos do processo e também das quantidades e teores lavrados. Esse problema, de fato, existia, alguma solução foi encaminhada quanto a isso, o que foi feito em relação a essa questão para que o Estado não ficasse às cegas numa parceria dentro da Comipa, se é que esse problema de fato existia?
Eu posso dizer, dar uma pincelada no passado, exemplificando, eu já estive por já três vezes, três vezes, não é, Renato? Três vezes a Araxá, para poder discutir isso aí. Na realidade, no passado, realmente, o Estado não participava mais. Mas isso é uma operação, e a operação necessita de decisões diárias que tem que ser tomada no calor da batalha, se você me permite chamar assim. Só para você ter uma ideia, vou contar um pouquinho do passado. Numa dessas visitas agora, nós fomos visitar a mina. Foi a primeira vez que um presidente da Comipa, Codemig, foi à mina em 40 e quase 50 anos de contrato. De botina e tudo que você imagina, como corresponde. Esse é o passado que eu posso te relatar. No passado recente, realmente, houveram dificuldades, mas o que eu posso falar do meu lado pessoal e da minha equipe aqui presente é que a cooperação da CBMM, através da equipe aqui, bem como do senhor Carlos Moura, tem sido o mais ampla, amigável e profissional possível. Não tivemos nenhum problema na obtenção de quaisquer dados pedidos. Dados, inclusive, que estavam representados a respeito de orçamento, detalhamentos de orçamento. Eu não posso queixar disso. Eu posso só agradecer a eles essa abertura total na operação da Comipa. Excelente. É uma ótima informação a gente ter notícia dessa proatividade maior no processo decisório. O senhor fez menção a reformas na governança da Comipa para adequação aos artigos 15, 16 e 17 da escritura. Sim. Isso poderia ser detalhado para a gente, o que são exatamente os ajustes de governança? Eu acho que, na realidade, na escritura pública, aparece claramente as atribuições do que o diretor-presidente é responsável, do que o diretor de operações é responsável e do que os dois são responsáveis. Acho que ficaria extenso, porque esse trabalho da Price, que foi feito espelhando o que está escrito aqui e colocando as melhores práticas de governança atuais, deve ter umas 20 páginas, Amanda, que nós discutimos. Milena, ajuda a gente aí. Umas 20 páginas divididas em três colunas. Então, eu acho que nem caberiam, mas eu acho que oportunamente poderíamos até discutir isso sem problema nenhum. Você me desculpe, não, mas o que está escrito na escritura, na 21, se quiser, até posso ler aqui. Uhum. O que posso. Mas acredito que ficaria bastante satisfeito se a gente tivesse acesso ao que é essa governança, para a gente saber se estão superadas as questões de dificuldade de informação, de exclusão de processo decisório, de operações cegas. Eu posso te garantir, como profissional e como pessoa, que até o momento estão superadas. Perfeito. Um ponto que me chamou a atenção, sim, foi quanto à fonte de renda nesse processo todo da Codemig. A fonte é a distribuição de lucros da SCP. Sim. E não necessariamente da Comipa. A Comipa é remunerada pelo custo apenas, mais 5%. Mais 5%. E que a real fonte de lucro, né, de receita da Codemig, seria o 25% do lucro da SCP. Existe hoje a possibilidade do Estado, via Codemig, também monitorar, mesmo não sendo sócio ostensivo da SCP, dele monitorar, ter uma forma de controle e auditoria sobre os custos da SCP, de forma que o lucro apurado seja, de alguma maneira, transparente e confiável para o Estado, já que essa é a fonte de receita? Isso já é transparente, já é auditado a cada 3 meses por auditoria internacional. Perfeito. E, por fim, o Estado tem acesso a quais são os clientes da SCP, para quem essas vendas são realizadas, de modo a verificar se não poderia haver mesmo grupo, venda para agente do mesmo grupo econômico, violando o princípio de arm's length da questão de preço de transferência. Eu sei exatamente o que você está dizendo. Não tem esse perigo, e, na realidade, são praticamente todas as siderurgias do mundo, por volta de 400 hoje. Perfeito. Muito obrigado. Espero que tenha respondido. Passo a palavra, então, ao deputado Ulisses Gomes. Presidente, mais uma vez, agradecer a Vossa Excelência. Primeiramente, o que eu compreendi de forma geral da explanação do senhor é que há compreensão desse desequilíbrio, claro, então, a partir do estudo técnico apresentado da atual direção de Vossa Excelência.
Esse reconhecimento... São dados, são irrefutáveis, está certo? Isso é engenharia pura. Não, sim, até porque, no caso, quando você, Vossa Excelência cita os pareceres, sim. Né, são quatro pareceres jurídicos, muito bem sustentados. Sim. É, e a CBMN tem um parecer que é de um engenheiro. Então, quando a gente vai cruzar informações, fica muito difícil de você... Porque um é baseado numa questão técnica, engenheiro, o outro são quatro pareceres jurídicos focados no contrato. Né? Então, nessa relação com a CODEMIG, com a CBMN, fica difícil você realmente ter um entendimento, porque são bases de questionamento distintos, nesse caso, dos pareceres, na minha opinião, e que Vossa Excelência está afirmando aqui que a CODEMIG, então, tem, através da presidente Vossa Excelência, essa compreensão. No caso da CBMN, diante dessa relação que Vossa Excelência está dizendo que está boa, está em bom andamento, há esse reconhecimento dessa extração superior? Eu diria para você que estamos em discussão. Está em discussão. Estamos em discussão. Então não há um reconhecimento ainda? Não, não existe esse reconhecimento ainda. E não cessou essa, em tese, não cessou ainda? Até não cessou e não cessará até que esteja resolvida. Então, ou seja, havendo pendência, ela só está crescendo. Eu tenho certeza que, pelo nível profissional que eu tenho enfrentado, eu estou bastante satisfeito. Quando o senhor fala de reconciliação técnica das minas, o que é essa reconciliação? Ela basicamente recompõe, teoricamente, o perfil da mina, indo para trás e para frente na mineração, sabendo exatamente quais serão os volumes finais, bem como os teores aferidos nesse período, ou nesse volume. Então, ele reconcilia tecnicamente. Então, na tabela que eu mostrei lá, existem dados que são tão antigos que a gente pode questionar. Então, em vez de questionar, você procura uma auditoria de mineração, ela faz o relato todo, e em cima desses dados é que as negociações, futuras negociações com a CBMM, tomarão lugar. Porque senão vai ficar discutindo. Eu acho que é isso, eu acho que é aquilo, eu Sim. acho que é aquilo outro. Isso não leva a nada e não constrói. O que nós estamos querendo construir é uma relação para os próximos 100 anos. Mas, neste caso, a CODEMIG hoje tem os dados, no caso específico das minas operadoras da Comipa, nós os temos dados, nós o temos, banco de dados todinho? Nós temos os dados de 2003 até agora, e é por isso que nós estamos pedindo uma reconciliação que já foi acordada com o sócio. No caso do planejamento da lavra hoje, a Comipa está tendo controle do planejamento? Hoje nós participamos, já começamos a participar, eu tenho que falar, tem 4 semanas que eu sou, não, sim, sim. Que eu sou presidente. Mas é porque lá, eram dados que foram os questionamentos claro, da mas anterior. Hoje nós já participamos desse planejamento integral, orçamentos, tudo isso através dessa nova governança, não é nova governança, na realidade eu chamaria de restabelecimento da governança já prevista na escritura pública. Claro que com aprimoramento, você não pode querer que um documento que foi feito há quase 50 anos atrás seja totalmente válido hoje. É impossível isso, não é verdade? Não, eu entendo, presidente. Agora, por mais que você fale, ó, a gente quer resolver daqui 100 anos, mas nós estamos falando de um contrato que vence em 2032. Ou Sim. seja, a ideia, ao perceber essa discordância, é a gente encontrar um caminho, estou vendo a disposição clara da direção de Vossa Excelência, de, ao compreender, tentar um encaminhamento comum, ou seja, num comum acordo com a CBMN, claro que eu não tenho dúvida de dizer que é o melhor caminho. Né? Se a gente encontrar, havendo... Mas há uma discordância clara. Até existe. Né? O senhor está afirmando aqui, mas no caso dos dados que a gente recebeu e diante da audiência, tudo que nos foi relatado, a CBMN não reconhece isso. E é baseada num parecer de um engenheiro, um parecer técnico, discorda veementemente a partir de uma lógica de contrato que a direção da CODEMIG, Vossa Excelência afirmando, e os pareceres dão sustentação clara de que há uma distorção no contrato. Né? Mas você concorda comigo que contra dados não existem argumentos? E esses dados só serão, vamos dizer, checados, enquadrados, depois desse referenciamento técnico? Sim. Como é que nós vamos negociar um contrato? Tanto a CBMM quanto o Estado de Minas Gerais vão negociar um contrato com que base? Senão nós vamos ficar discutindo. Eu acho que aquilo, eu já falei isso, eu acho que aquilo... Isso não, esse é um assunto extremamente sensitivo, Sim. de um volume monetário extremo,
e que tem que ser tomado todos os cuidados necessários, no técnicos e legais. Sem dúvida. No caso da estrutura da Comipa, é, o senhor tem, o organograma, houve alteração da... Houve uma alteração completa do organograma em acordo com a CBMM, de novo, refletindo essa governança restabelecida. Nós podemos ter acesso a esse novo modelo? Uma vez que eles estejam prontos, está aí você. A estrutura da, do organograma telefone, da Comipa. Você tem ele no telefone aí? Põe no telefone, vê se você consegue projetar. Claro que tem acesso, não é problema. Nós estávamos nisso a semana passada já, então. Hein? Cadê o diretor? No caso da conciliação, presidente, enquanto o senhor, certo, que o senhor falou da conciliação técnica feita, ela é de montante ou ela é de mérito? Desculpe falar. Eu não entendi o que você essa achou. Conciliação, ela é de montante. Essa conciliação vai tratar dos volumes de minério e dos volumes de minério de nióbio e dos volumes de nióbio extraídos de cada uma das minas. Com isso, você chega à monetização disso tudo. Tá, sim, se desculpa. Ah, sim, sim. Por favor. Através de imagem de satélite, ou da NASA, ou da própria CBMM, porque nós tivemos lá semana passada, eles disseram... Renato, por favor, fala no microfone. Não, não tô. Você faz a reconstituição da mina desde o início da operação da Comipa. Então, você vai ter... Com os testemunhos de sondagem, com a sondagem realizada, você recompõe a mina. Então, você vai ter o volume exato de material que saiu de uma mina e o que saiu de outra. Porque a tabela que ele apresenta, de 2003 a 2018, tem números que são conflitantes, entendeu? Bastante, então, para a gente chegar num volume, num resultado verdadeiro, essa reconciliação da mina, ela é de extrema importância. Vai nos dar total tranquilidade de falar, saiu tanto com esse teor, saiu tanto com esse teor de cada mina. Isso é feito através de reconstituição da mina no início da lavra da Comipa e até a topografia que nós temos hoje. Confesso que fica confuso um pouco, doutor Renato, no sentido em que, ao buscar essa reconciliação com a CBMM, sim, ao recompor um organograma da Comipa e nessa relação, né, direta com a CBMN, a partir dessa conciliação técnica e desse novo modelo, eu meio que chego a entender, então, que no caso a CBMN concorda com o mérito que está sendo questionado, porque até então ela se negava a isso. Posso concluir assim? Eu tive uma reunião com o Dr. Carlos Alberto em São Paulo, onde nós fomos discutir exatamente as tabelas, a constituição dessa tabela que o doutor Dante apresentou, e nós chegamos à conclusão que o mais sábio seria fazer a reconciliação da mina. Então, o aceite da CBMM é uma interpretação do contrato. Ela tem uma interpretação, nós temos outra. Porque o contrato não fala em teor. Em mineração, teor é a coisa mais importante que existe. O contrato não cita teor de nióbio, teor de NB2A5. Então, o que nós estamos dizendo é que o teor é uma coisa importante. Na verdade, você pega o artigo 3º do contrato, diz: a sociedade terá por objetivo a lavra de pirocloro e outros minerais de colômbio nas concessões de lavras a ela arrendadas por seus acionistas e a venda do minério extraído à acionista CBMN. Está registrado na ata da Assembleia Geral. Na verdade, foca especificamente na lavra, o que, neste caso, a CBMM questionava e não aceitou a negociação anterior, porque relatava no artigo, se não me engano, 21, que lá diz minério e não nióbio. Mas ignora o início do contrato, que é claro com relação
à lavra e ao pirocloro. Ou seja, ela se ateve a um artigo na frente sem contextualizar todo o processo. Né? E se negou a todo momento, naquele, né, diante, até o final do ano passado, o que deu à direção da Codemig naquele momento. Então, os encaminhamentos das denúncias ao MP, à Advocacia Geral do Estado e, posteriormente, na transição de governança, à direção atual do então presidente aqui, o Dante. Ou seja, o que eu estou compreendendo, apesar de ainda de algumas dúvidas aqui, é que, diante desses questionamentos, então, há um novo entendimento e disposição da CBMN em procurar uma nova forma de agir diante disso, é isso? Está havendo isso da CBMN? Eu tenho a impressão que... É porque se eu afirmar aqui, claramente, estou tentando achar a palavra, porque eu não quero afirmar, eles vão estar aqui na próxima semana, eles vão poder falar isso. Né? Ulisses, mas eu não quero afirmar em nome deles. Ulisses, mas é o que tá... eu acho que a gente só consegue fazer o negócio quando o entendimento é bom. Sem dúvida, tem que ter para os dois lados, ninguém quer, então, quer acabar com nada. Não, então você só consegue construir, eu vou te falar um ditado que meu avô italiano sempre falava, duro com duro não dá bom muro. Duro com duro? Não dá bom muro. Não dá bom muro. Duro com duro não dá bom muro significa que se você não quiser utilizar a massa de cimento, um tijolo em cima do outro, ele bom muro cai. Então, nós estamos que esse duro é a Codemig, o outro duro é a CBMM, mas o relacionamento nosso é que vai fazer com que esse muro pare em pé de uma maneira duradoura. Não sou filósofo, não, mas... Não, tudo bem. Porque a ideia de medição, eu entendo que ela é ótima nesse sentido. Né? O difícil entender é se a CBMN ela não concorda com a interpretação do contrato, como é que ela aceita medir de novo? Então, assim... Mas aí tem mais a ver com o debate que nós vamos fazer com a CBMN do que aqui. Né? Aqui eu estou, sinceramente, estou reconhecendo, estou entendendo, vendo, percebendo a primeira compreensão, mantendo os encaminhamentos da denúncia que a gente tinha e a tentativa de um novo diálogo com um passo além, que é o entendimento da CBMN, que é aí a novidade. Né? Mas diante... Sim, não claro. Sei se você teria mais alguma coisa, Guilherme. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Com essa reconciliação... Sim. Com essa reconciliação, desde o início, né, vai ser possível apurar os teores de nióbio e essa diferença nesses valores. A CBMM estaria disponível, senhor Dante, a fazer todo o ressarcimento desde o início? O que é que o senhor tem percebido nessa relação? Olha, eu acho que seria até um pouco não adequado eu responder em nome da CBMM. Isso vai fazer parte de uma negociação, levando em consideração todos os dados técnicos e legais necessários a gente chegar a um bom termo entre as partes. Na verdade, eu não gostaria que o senhor respondesse pela CBMM, uma vez que nós vamos ter oportunidade de perguntar à própria CBMM. Claro. Nesse relacionamento que o senhor está construindo, sim, nessa nova reconciliação, né, nessa construção desse muro, o que é que o senhor tem sentido como presidente da Codemig? A minha sensação... Existe uma disposição? A minha sensação é de que existe. Não vai ser fácil, como nada é fácil numa negociação desse tamanho, mas existe. É uma predisposição, tá certo? Ok. Essa é a sensação que o senhor tem à frente da Condemig. Até porque, como eu te disse, foi a primeira vez, por exemplo, que um presidente da Comipa adentrou as operações da mina, pessoalmente. Isso não havia sido feito antes? Em quase 50 anos, nunca. Por qual motivo, o senhor sabe dizer? Ah, isso eu não sei, não. É que me falaram lá, quando eu fui lá. Não sei te dizer, você me desculpe. Eu não sei. Foi o que falaram para mim. É a primeira vez que um presidente da Comipa vem aqui dentro da mina. Tá, ok. Registrar a presença dos deputados Virgílio Guimarães, do deputado Bosco. Presidente. Com a palavra, nosso companheiro, deputado Bosco, conhecedor profundo da região de Araxá. Quero saudar o presidente desta comissão de Minas e Energia, o deputado Rafael Martins. Da mesma forma, saudar os meus companheiros deputados Guilherme e também Ulisse Gomes, que é o proponente
do requerimento que originou toda essa discussão em torno desta questão da exploração do nióbio em Minas Gerais. Saudar aqui o nosso presidente da CODEMIG, o senhor Dante, e saudar também aqui o diretor Renato e os demais colaboradores da CODEMIG presente. Poderia deixar de saudar aqui também o senhor Vital, que se faz presença, e também o ex-presidente da CODEMIG, Castelo Branco, que já participou da primeira rodada, da primeira fase deste debate, através desta comissão. E eu gostaria aqui, caro presidente, de dizer, primeiramente, em nome da minha querida cidade de Araxá, que quis Deus que fosse Araxá, né, localizada lá no Triângulo Sul de Minas Gerais, pudesse ser essa cidade com esse privilégio de ter a maior mina, a maior reserva de nióbio do mundo, e podendo assim contribuir sobremaneira com a economia do Estado, do Brasil, e com o desenvolvimento de altas tecnologias pelo mundo afora, ou seja, para mais de 40 países. E, para nós, araxaenses, a presença da CBMM, a presença da CODEMIG na nossa sociedade araxaense sempre foi motivo de muita importância para todos nós, sempre foi uma presença que teve uma participação extremamente vital para o desenvolvimento econômico de Araxá. Então, portanto, todos os assuntos inerentes à CODEMIG, inerentes à CBMM, é claro que são de relevante importância para Minas Gerais e também, sobretudo, para Araxá. E a gente sabe que esta relação comercial, digamos assim, entre CBMM e o governo do Estado, né, iniciou-se na década de 70, nos anos 72. Exatamente. E nós sabemos que houve, depois, uma renovação desse contrato por mais 30 anos, ainda no governo Aécio Neves, e que é muito comum, caro presidente Dante, caros deputados, que entre relações comerciais, a exemplo dessa que existe entre a CBMM e o Estado, não é? É preciso, sim, independentemente, né, de qualquer denúncia, de qualquer questionamento, né, que rotas possam ser revistas. Isso é natural dentro de uma relação comercial. Então, acho extremamente importante, caro deputado Ulisses Gomes, de Vossa Excelência, trazer para o seio dessa comissão, né, esse debate, esse discurso, né, para esclarecimento e, quem sabe, né, correção de rotas, quer seja pela CBMM, quer seja pela CODEMIG, quer seja pelo governo do Estado. Então, acho que vejo esse debate, vejo essa oportunidade como um momento propositivo para Minas Gerais, porque nós estamos vivenciando uma das piores crises já enfrentadas por Minas Gerais, não é, econômica, que já vista em qualquer outro momento. E nós temos aí uma grande missão, nós, como deputados estaduais, nosso governador, né, os representantes de todos os segmentos, dos mais diferentes setores de Minas Gerais, essa grande responsabilidade de alavancar Minas Gerais, de poder fazer com que Minas Gerais possa superar esse momento, porque, caso contrário, não há crescimento, não há desenvolvimento, pelo contrário, né, nós vamos assistir um encolhimento do Estado em todos os segmentos. Então, para tanto, é importante que todos os segmentos possam sair fortalecidos nesse momento agora,
possa dar a sua contribuição para o desenvolvimento de Minas Gerais. E eu vejo com muito bons olhos a participação efetiva da indústria mineira nesse momento, porque o agronegócio tem feito a sua parte. Os nossos produtores rurais, né, têm feito a sua parte. Não é? A gente anda nesse estado de Minas Gerais de canto a canto, não é? E a gente vê que o setor do agronegócio tem dado a sua contribuição, mesmo mediante as grandes dificuldades. E a indústria, né, nós sabemos que houve um recuo muito grande, sobretudo na questão das mineradoras em Minas Gerais. E nós sabemos que a mineração ela é extremamente importante, de fundamental importância para o crescimento e desenvolvimento de Minas Gerais. Então, portanto, eu acredito, caro presidente Dante, que essa é aquela oportunidade de se pegar o limão e fazer uma limonada. É de pegar realmente essa oportunidade de verificar o que nós podemos fazer mais, o que a Codemig pode fazer mais para o desenvolvimento econômico de Minas Gerais, o que a própria CBMM, além do que já faz, possa fazer mais para que possa contribuir com que Minas Gerais possa vencer com mais brevidade, né, essa crise que está instalada. Então, acho que esse é o caminho. E eu fico feliz aqui de ver o ex-presidente Castelo Branco, onde tivemos a oportunidade, no mandato passado, de participarmos de várias reuniões. Castelo Branco muito duro, não é? Principalmente quando ele ia pleitear alguns projetos para a nossa querida cidade de Araxá. Mas, mesmo assim, sempre tivemos uma relação de muito respeito, né, tanto de nossa parte quanto da parte dele. E não me esqueço, caro ex-presidente, da primeira visita que eu fiz ao senhor na Codemig, e que o senhor, com muito entusiasmo, naquela ocasião, contando a história, desde o princípio, não é, da questão das pesquisas que foram realizadas para chegar até a questão do nióbio, mas, sobretudo, caro presidente Dante, desta relação comercial entre o Estado e a CBMM. Dizia-se o presidente, naquela ocasião, a parceria entre o Estado e a CBMM foi um dos melhores negócios realizados pelo Estado de Minas Gerais em todas as décadas. Então, sobre aquela reunião ali, eu saí dali satisfeito em saber que realmente uma relação que se iniciou há tantas décadas atrás ainda continua representando aí um grande negócio para o Estado. Então, está aí a importância desta parceria, desta relação comercial entre a Codemig, ou seja, entre o Estado e a CBMM. Então, acredito, não é, que nós teremos, ao final de todos esses estudos, de todas essas análises, desta questão de governança, conforme o presidente colocou aqui, com a presença mais direta da Comipa, agora sobre a presidência do doutor Dante, né, nós entendemos que esse impasse será solucionado, né, será resolvido, e que Minas Gerais possa sair ganhando em tudo isso no final. Quero dizer aqui que a CBMM, eu como cidadão araxaense, como ex-vereador que fui da cidade de Araxá por 4 mandatos consecutivos, a empresa mantém uma relação social participativa no desenvolvimento econômico de Araxá. Em quase todos os segmentos de Araxá, nós temos lá um dedo, uma mão, a participação da CBMM, quiçá também da Codemig, não é, porque a Codemig sempre foi e continuará sendo uma parceira da CBMM. Até porque a Codemig é sócia da CBMM em todas as atitudes tomadas perante a cidade, conforme mostrado naquele primeiro quadro meu. Exatamente. Certo. Então, presidente, eram essas minhas colocações, me coloco à disposição,
né, para que, juntamente com os meus colegas parlamentares, né, a Assembleia possa dar a sua contribuição, porque o que nós queremos, de fato, né, é ver o setor da indústria, né, crescendo, desenvolvendo novas tecnologias, para que nós não tenhamos que ficarmos só exportando a nossa matéria-prima ou só commodities, né, que nós tenhamos realmente um aprimoramento através da pesquisa, desenvolvendo novas tecnologias, sobretudo do uso do nióbio, né, para que nós possamos avançarmos nesse segmento tão importante que é a tecnologia avançada. Então, eu gostaria de agradecer, presidente, a oportunidade, solicitar aqui ao presidente Dante, né, porque se a Codemig pertence a Minas Gerais, ela pertence também de forma muito especial a Araxá. Então, nunca deixe de ter um olhar, um foco especial com Araxá e com aquela região, porque a mina lá está, né? E depois do término, né, a hora que chegarmos à exaustão dessas minas, obviamente, né, o que sobrar vai ficar por lá. Com certeza. Então, ou seja, nós queremos que Araxá tenha uma recompensação, né, com um apoio cada vez mais da Codemig, tanto no desenvolvimento econômico, desenvolvimento social e também no segmento cultural. Muito obrigado. Obrigado, deputado Bosco. Fica já o nosso convite para que o senhor participe da próxima audiência pública, quando nós teremos a oportunidade de ouvir a CBMM. Passo agora a palavra ao nobre colega, companheiro, deputado Virgílio Guimarães. Muito boa tarde. Boa tarde, presidente, deputado Rafael Martins, demais deputados, Bosco, Guilherme Cunha, Ulisses, presidente Dante, ex-presidente Castelo Branco, aqui presente. Presidente Dante, a minha presença aqui, evidentemente, como parlamentar, eu conheço bastante o setor mineral do Estado, mas também que fui durante 3 anos e meio, talvez, eu fui do Conselho da Codemig. Conheço bem as políticas da Codemig, inclusive a vocação desenvolvimentista da Codemig no sentido de fazer aquilo que ela melhor pode fazer para o desenvolvimento, que é estabelecer as parcerias, ela viabilizar os empreendimentos, muito mais do que a Codemig ser uma espécie assim, de um sucedâneo, de substituto do governo, no seu momento de penúria econômica, de atender a convênios municipais, etc. Pode ser meritórios, pode ser o que for, mas não provoca o desenvolvimento, que é a superação estrutural da crise. Ou seja, nós temos problemas do desequilíbrio fiscal que o Estado vive, que é de curto prazo, mas a médio e longo prazo nós precisamos da Codemig. E mais ainda, assumo aqui esse microfone para fazer uma reflexão e uma discussão a respeito do papel que a Codemig pode ter hoje, Codemig e Codenge, né? O sistema Codemig e Codenge. Porque nós temos hoje uma crise da mineração em Minas Gerais. Não vou ficar aqui discutindo a questão da privatização da Vale. Podemos discutir sobre vários aspectos, mas Minas Gerais tem uma complexidade enorme no seu setor mineral, enorme. Nós temos um quadrilátero ferrico riquíssimo, minério de ferro riquíssimo, mas nós temos ele junto com nosso patrimônio histórico, arquitetônico, com Mata Atlântica, com os mananciais hídricos, com populações sujeitas à interferência da mineração. Enfim, é uma mineração talvez a mais complexa do mundo. Me parece que um setor público é que é o mais adequado para gerir essas múltiplas interferências num setor só. É como a gestão das águas. Você tem geração de energia, mas você tem que ter irrigação, navegação, tem que ter a questão também de preservação ambiental, tem que ter o turismo, enfim. Quem faz esse equilíbrio dos múltiplos usos?
é o setor público, tem uma visão social, tem uma visão integradora. Nós não estamos no, na Austrália, que tem um deserto central lá na ilha e que faz o que quiser lá, não interfere com ninguém, não tem um mata atlântico, não tem mata nenhuma, não tem coisa nenhuma. Né? Tem uma vantagem, talvez, de localização da Austrália em relação aos mercados consumidores asiáticos. Mas eu falo isso, presidente, porque nesse momento o papel da retomada da mineração equilibrada, eu acredito nisso. Eu sei que tem muita gente que pensa que a questão da mineração é acabar com ela. Eu acho que isso não é o caminho, muito menos em Minas Gerais. Não é. Né? E quem pode ter um papel proativo nisso é a CODEMIG. Não é só como dando diretrizes, orientando a questão de uma de projetos de retomada da produção mineral, falo, adequada, moderna, segura, mas também rentável. A CODEMIG tem esse papel. E a CODEMIG tem um amplo potencial de expansão, até porque ela pode fazer as parcerias. Ela é o exemplo vivo. Ela é o vetor mais seguro para uma retomada dessa, para uma discussão efetiva de... nós precisamos de ter uma legislação ambiental adequada? Sim. O que é adequado? Adequado é que inviabiliza tudo? Não. Adequado é que preserve o meio ambiente, ou segurança, não sei se é meio ambiente, mas, de qualquer maneira, tem que ser. Não é? Nós temos que ter uma retomada da mineração com... inclusive com atratividade de investimentos, poupanças externas, tudo isso faz parte. Esse é um papel que a CODEMIG já tinha e hoje foi multiplicado. Esse é um papel da CODEMIG, de pensar, inclusive, recuperação ambiental. Quem pode pensar conjuntamente a questão do turismo religioso, com o Serra da Piedade, e a recuperação ambiental que envolve mineração ali na região da Serra? É a CODEMIG. Quem pode pensar na recuperação do Rio Doce e simultaneamente pensar na construção de uma hidrovia do Rio Doce? É a CODEMIG, que pode pensar isso de uma maneira objetiva, de investimento, de desenvolvimento. Então, a CODEMIG tem um papel central. Quando eu falo CODEMIG, CODEMIG, CODENGE. Então, felizmente, essa questão que nos trouxe aqui, que é essa pendência com a questão do nióbio, da exploração do nióbio, o CBMM, está encontrando um caminho? Ótimo, que bom. Que isso sirva de exemplo até para outras parcerias que a CODEMIG e a CODENGE podem fazer, que mostra que é um bom caminho. Minas hoje tem um patrimônio enorme, o governo do Estado, porque fez esse investimento lá atrás. E tem tantas coisas que podem ter novos investimentos. Está aí o grafite, grafeno, está aí as próprias terras raras, lá em Araxá, são enormes os potenciais que existem. Está aí o lítio, tanta coisa que nós temos em Minas, que são exatamente o que era o nióbio algumas décadas atrás. Então, eu falo aqui, presidente, que a questão do CODENGE, CODEMIG, não é só a propriedade do nióbio. Isso aí pode ser um ativo para ser... alvo de alguma operação para resolver o desequilíbrio fiscal? Pode, provavelmente será. Mas isso chama atenção que outros ativos, outros empreendimentos têm que ser feitos no lugar. Para gerar, como hoje o nióbio está gerando essa expectativa toda, tanto na renegociação com relação às reservas existentes, como também na retomada do equilíbrio fiscal de Minas, que com certeza já fez parte de um planejamento do governo passado para isso, e seguramente o governo atual, que enxerga de uma maneira até diferente, mais, eu diria assim, mais ousada, a questão digamos assim, de monetizar os seus ativos, inclusive os ativos minerais, vai lançar mão disso. Mas o papel da CODEMIG, o papel da CODENGE, seguir esse exemplo dela própria, inclusive resolvendo e desatando esse nó da retomada do desenvolvimento mineral em Minas, é só uma empresa que tenha a visão pública, a visão social,
que uma empresa que é do Estado tem obrigação de ter. Para não dizer quantos e quantos outros ativos, que eu não vou discutir aqui, que nesse mesmo rumo da parceria e do desenvolvimento, do fomento, do investimento no Estado, que é o caminho da solução de longo prazo da grave crise fiscal que vivemos hoje. Então, é a colocação que faço aqui, presidente, dizendo que a Assembleia está pronta a colaborar, sobretudo, se as medidas de curto prazo forem calçadas em uma visão de longo prazo, uma visão de crescimento, uma visão de distribuição de renda, uma visão social na questão não só da mineração, mas no conjunto dos investimentos e das parcerias privadas que, com certeza, o governo vai procurar trazer, e a Codemig e Codenge também serão vetores importantes para isso. Então, é a colocação que falo aqui, e colocando, inclusive, o meu conhecimento, minha experiência como um conselheiro da Codemig, que está ali o presidente. Eu não abro mão de ser o mais chato de todos que você já teve por lá. O mais entrão, o mais palpiteiro, o mais fuçador de relatório. Não sei se o mais, mas eu fiz de tudo para ser o mais chato. E aqui na Assembleia, provavelmente, eu já tenho esse título, não tem dúvida, não. Da assessoria aqui, provavelmente, já tenho me elegido também. Mas é no intuito, presidente, de colaborar, pode ter certeza. Eu vou ser breve. Eu queria dizer para você que a Codemig nunca se eximiu e nunca se eximirá das suas responsabilidades. Ela tem outros vetores além da mineração, que é o desenvolvimento tecnológico do Estado, que você mencionou, o lítio, o grafeno e as terras raras. Tanto é que eu e o Renato, que está aqui na frente, já estaremos viajando para o exterior na semana próxima para consolidar essas parcerias. Mas eu gostaria de fazer alguns comentários como cidadão. Eu morei muitos anos no Chile, e no Chile tem um ditado que eu sempre repito para meus colegas na Codemig, que fala o seguinte: cuidado com o minério, ele dá uma safra só. O que aconteceu em Minas Gerais nos últimos 30 anos? Eu sou mineiro, mas eu sou formado em São Paulo e vim para cá, até porque eu sou do sul de Minas, é mais fácil estudar em São Paulo. E você nota cidades limítrofes a Belo Horizonte completamente dependentes do minério. Até então, isso me remete muitas vezes ao Chile, onde a mineração é basicamente feita, como você falou, no deserto, no deserto de Atacama, mas não existe eu diria para você, uma falta de responsabilidade social em recuperar as áreas degradadas. Ultimamente, eu morava na Inglaterra, e você visita minas de carvão a céu aberto, muito similares às nossas, talvez não tão grandes, mas onde essas áreas foram mineradas, rebaixadas e recompostas pela mineração, a ponto de terem virado condomínios de luxo, zonas industriais caríssimas, porque estão todas perto de grandes centros na Inglaterra. E, nesse ponto, eu chamo a responsabilidade nossa, como cidadãos, de cobrar dessas mineradoras a correspondente contrapartida, que é, se vai minerar, tudo bem, vamos tirar o bem mineral, vamos utilizar dele, agregar valor, mas vamos recompor e deixar para nossas futuras gerações, porque do jeito que nós estamos hoje, nós não estamos deixando nada para nossas futuras gerações. É só alguém pegar um avião e daqui ao Rio de Janeiro, um avião que voa embaixo, e olhar para baixo. Essa é a grande preocupação que eu tenho. Por outro lado, a Codemig vem investindo em áreas tecnológicas, até a fabricação de helicópteros nós temos, manutenção de helicópteros nós temos, a área de biotecnologia amplamente sendo investida. Nós não estamos nos eximindo a responsabilidade, como eu disse, não nos eximiremos. Porém, é necessário que a Casa Legislativa, o Executivo, o governo, todos e a própria sociedade estejam imbuídos de um bem comum. E esse bem comum é olhar para daqui a 60 anos. Eu, pessoalmente, não gostaria de ser lembrado daqui a 60 anos com uma lembrança meio ruim. É isso que nós temos que tomar cuidado.
Não sou político, então, me desculpe, talvez é isso que eu gostaria de deixar. Ótimo. Tá bom? Impulsionar, impulsionar e construir, e não destruir. Inglaterra, como eu mencionei, viveu a Revolução Industrial, comeu todo o carvão, e é só olhar os números deles e você, apesar do Brexit aí agora estar meio complicado, mas é só olhar os números de crescimento da Inglaterra. Numa ilha. Muito bem. Bem? Antes de ceder a palavra para o deputado Ulisses Gomes, eu gostaria de abrir e franquear a palavra para a nossa plateia. Nós vamos levar o microfone. Vamos levar o microfone para que as indagações possam ser feitas pelos nossos visitantes. Já manifesta ali, né, o ex-presidente da CODEMIG, a quem eu agradeço a presença, e passo a palavra para o senhor Castelo Branco. Muito boa tarde para o senhor. Boa tarde, senhor deputado. Boa tarde, senhores membros da Comissão de Minas e Energia, colegas e ex-colegas da CODEMIG, Vital, a equipe da CBMM que está aqui presente. Boa tarde a todos. Fala mais perto, pô. Eu gostaria simplesmente de usar da palavra para fazer uma correção. O presidente Dante Matos reafirmou durante a sua palestra que, por ocasião da visita, das três visitas que ele fez a Araxá, na mineração da Comipa, havia sido informado a ele que era a primeira vez que um presidente da Comipa estava visitando e presente na mina. A pessoa que falou isso é o senhor Dante Matos. Ele está mentindo, isso é uma mentira. E se o senhor repete isso para frente, isso acaba sendo algo vindo do senhor, que eu tenho certeza que não foi, que alguém disse para o senhor. Isso não é verdade. Eu estive várias vezes em Araxá, não fui de bota, mas mais importante do que a minha pessoa, que é pouco relevante nesse contexto, foi daquele que me sucedeu na presidência da Comipa, que foi o senhor Ricardo Oliveira, que morou em Araxá e ia todo dia trabalhar na Comipa. Ele era presidente da Comipa. Então, quando o senhor fala que a primeira vez que o presidente da Comipa vai lá, essa pessoa está passando informação errada, dando a demonstração que as pessoas não se preocuparam em estar presente, de acompanhar a empresa, dentro dos limites das competências que a escritura pública nos deixa. Porque lá tem uma competência bem definida. Então, eu peço, agradeço muito ao senhor presidente da comissão por ter me dado essa oportunidade, aos ouvintes e telespectadores da TV Assembleia, que normalmente são muitos quando a Comissão de Minas e Energia tem sessão, para corrigir essa informação que deram erroneamente ao senhor. Não é verdade. Anteriores presidentes da Comipa, eu tenho certeza que o Marcelo Nassif, que também foi presidente da Comipa durante um período, teve na mina, conheceu as atividades, viu os empregados, alguns até almoçaram lá no bandejão, né? Quer dizer, o Estado nunca foi presente nas operações, porque não cabe a ele. Então, eu quero fazer isso e dizer à equipe que é muito importante esse trabalho da reconciliação, acho que é muito importante mesmo, uma boa medida de fazer esse levantamento histórico da mina e reafirmar a importância da parceria público-privada manifestada dentro de uma escritura pública entre o Estado de Minas Gerais e a Companhia Brasileira de Mineração e Metalurgia. É muito importante. E dizer, é tão importante que, na Comipa, o Estado e a CBMM devem ter um padrão de igualdade na gestão, ter acesso aos números, acompanhar. O Estado não vai fazer o trabalho da CBMM, mas não deve e não precisa se eximir de participar, de acompanhar e, inclusive, levantar questões do contrato que são legítimas e que podem ser resolvidas. Eu, para terminar, gostaria só de
alertar que o senhor está envolvido e essa... O Carlos Alberto Moura é uma pessoa extremamente muito dedicada à CPMM, a gente fala que é um lorde, uma pessoa muito educada, muito firme também no, na, nas suas posições, de, enquanto não se define se o contrato, a leitura que o Estado faz ou a leitura que a CPMM faz, qual está correta, seria importante que, a partir de 2019, a quantidade de nióbio que sai de uma mina da outra seja igual. Quer dizer, alterar para não agravar o problema, porque, se tiver problema, vai ter uma discussão de como conversar. Se não tiver, não tem problema, volta a explorar uma tonelada de minério sem considerar o teor de nióbio. Foi o que o deputado Ulisses Gomes procurou acelerar, né, para não prorrogar o problema. Quer dizer, foi a nossa tentativa de, enquanto a gente não esclarece, para de agravar, altera a produção e o plano de lavra em 2019 ou 2020, até esclarecer. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhores deputados. Presidente Dante, gostaria de fazer alguma observação sobre a fala? Não, eu reconheço, talvez eu tenha trocado o nome, acho que ele falou, foi de Codemig, talvez não Comipa. Mas você sabe quem comentou isso, então não vamos discutir isso. Tá bom. Para as considerações finais, vamos encaminhando para as considerações finais, eu passo a palavra mais uma vez ao deputado Ulisses. Presidente Dante, nesse sentido, queria, até pelo comentário de Vossa Excelência, dizer que esse é o espírito dessa comissão. Né, quando o senhor entende, reconhece, e o gesto, né, da disposição, do diálogo, tanto de vir aqui, da forma como Vossa Excelência trouxe a equipe, mas como também se propondo a fazer essa reconciliação, é o que nos motivou a trazer esse tema para cá, fruto do encaminhamento, obviamente, da direção anterior da Codemig e de um gesto de reconhecimento da nossa parte do ex-presidente Castelo Branco, que pairou alguma dúvida durante a explanação dele na audiência anterior, do porquê não havia feito nada, porquê tanto tempo à frente da direção não havia questionado. E ele, eu acho que duas coisas marcaram muito. Primeiro, reconhecendo que só tomou atitude após descobrir, né, as informações que se deu no final de 2017. Né, e não mediu palavras em dizer que errou quando não sabia, não tinha todas as informações. Mas, ao mesmo tempo, ao tomar conhecimento, não mediu esforços para aprofundar pessoalmente, toda a equipe, tecnicamente, para ter sustentação naquilo que estava defendendo. E, ao deixar a direção da Codemig, o que surpreendeu muito na audiência, e depois, conversando com os deputados, que nós tivemos a oportunidade de seguir o debate posteriormente, é o que o motivava a fazer isso. Porque deixou a companhia, apresentou os dados e continuou insistindo em buscar a solução para isso. Eu não vejo outra palavra senão o interesse público, né, de se expor. Né. Claro que futuramente, se isso um dia vir a acontecer, todos os ex-presidentes podem ser responsabilizados com isso. Né, se é que isso. Esse é o ponto. Uma vez sabendo da situação, é importante deixar pública a sua opinião. Exatamente. Então, mas independente do que, claro, independente de responsabilidades, olha, tem uma divergência aqui e precisa ser sanada, sobretudo diante do momento econômico que o Estado vive, ou seja, uma situação de dificuldades e que este assunto pode contribuir. Talvez não seja, não vamos aqui dizer que é uma solução, mas contribui, né, se nesse sentido, daquilo que a gente está acreditando, né, pelos dados apresentados, a gente avançar num bom acordo. Né. Tenho certeza que essa retratação e esse reconhecimento vai gerar, obviamente, um novo acordo daqui para frente, mas, ao avançar nesse sentido, tem uma pendência que tem que ser discutida também. Então, não vamos entrar nesse assunto aqui agora, mas nos dá condições de olhar e, numa perspectiva, dizer que a solução desse problema pode contribuir muito para o momento econômico que o Estado vive. Agora, diante disso, presidente, eu queria uma última pergunta no sentido
da mediação que Vossa Excelência está propondo, está fazendo, se tem alguma perspectiva de prazo, como é que isso está sendo discutido, está em fase inicial, está avançada, qual que é o prazo dessa mediação? Na realidade, é o seguinte, eu coloquei três pontos, que seria a governança da Comipa, já em fase final, realmente fase final, a ideia, dando data precisa, deveria ser totalmente finalizado dia 28 próximo, em reunião a ser executada em Araxá. A parte da reconciliação técnica, a gente acredita que rapidamente a gente consegue fazer a contratação através da Comipa, e essa avaliação, uns 3 meses, né, total, no máximo, que nós estamos discutindo. Então, seriam 3 meses. A partir daí, na verdade, não é a partir daí, em paralelo, nós já estamos estabelecendo no dia a dia contatos diários, algumas vezes, até algumas vezes por dia, entre eu e a direção da CBMM, bem como o nosso pessoal, que nós fizemos um comitê de gestão, preparamos um comitê de gestão para regularizar essa situação levantada pelo ex-presidente, justamente levantada, tenho que dizer, que seja esclarecido o mais rápido possível. Ok, presidente. Eu queria, nesse sentido, então, encerrar dizendo que, publicamente, a Vossa Excelência, que aqui nós não temos, não se trata de partido A ou B, de oposição à situação. Nós estamos, literalmente, do mesmo lado, defendendo o interesse do Estado e aquilo que a comissão, não só em nome do nosso mandato, mas, assim eu posso dizer, do presidente, da Comissão de Minas e Energia, aquilo que a gente puder, de fato, contribuir nesta mediação, né, intermediação, no processo que nós adotamos aqui desse tema. Vamos, em seguida, ouvir, na próxima semana, a direção da CBMN. Vamos fazer uma visita oficial ao Ministério Público, junto ao Procurador-Geral, para entender, compreender as medidas que ele está tomando diante, claro, da representação que ele tem em mãos, e fazer com que a Assembleia seja parceira nesse processo, encontrar, fazer com que o Estado, ao assumir a sua posição de compreensão desta denúncia e desses fatos, a gente possa ter a melhor mediação possível. Né? E, com certeza, buscando, através do diálogo com a CBMN, uma parceria que seja duradoura, e, obviamente, tenha sucesso para o nosso Estado. Então, nesse sentido, eu quero agradecer mesmo a Vossa Excelência, toda a disposição, toda a explanação aqui, que contribuiu muito para esse entendimento e para o trabalho que a comissão se propõe a fazer. Muito obrigado. Muito obrigado a vocês e pode contar com a gente no que for necessário. Para as considerações, deputado Bosco. Presidente, eu quero agradecer por essa oportunidade, mais uma vez, cumprimentar aí o presidente Dante, também pela sua disposição para vir até essa casa, essa comissão, trazer informações, esclarecimento. Tenho certeza, né, que o presidente tem muito a colaborar, né, frente à CODEMIG, frente à Comipa, e tenho certeza absoluta que, na semana que vem, com a presença também do dirigente da CBMM, nós vamos avançar ainda mais com relação a esse assunto e que o resultado de tudo isso seja realmente um significado aí de um avanço importante nessa grande parceria para o Estado de Minas Gerais. Muito obrigado. Com certeza. Obrigado. Obrigado. Para as considerações finais, então, senhor Dante. Bom, eu gostaria de agradecer a oportunidade de a gente poder explanar o nosso pensamento, dando seguimento ao que a gestão anterior fez, com algumas modificações, claro, no que a gente pensa hoje ser o melhor caminho do entendimento. E que nós estamos dispostos aqui a atender essa casa quando for necessário. Muito obrigado. Obrigado, também agradecemos a presença do senhor Dante, presidente da CODEMIG e da Comipa. Agradeço a presença de todos os convidados, de todos os presentes. Meu muito obrigado. Aproveito para deixar o convite a todos para que no dia 29, portanto, sem ser a próxima quarta-feira, por questão de agenda, na outra quarta-feira do dia 29, o presidente da CBMM será ouvido aqui nesta comissão, em audiência pública. Portanto, convido todos os atores interessados, né, todos os
os convidados que estão presentes aqui hoje a participarem conosco dessa audiência pública no dia 29, portanto, mais uma vez frisando, sem ser na próxima quarta, na outra quarta-feira. Bom, a presidência, nesse momento, então, às 15 horas e 42 minutos, declara encerrada esta audiência pública. Muito obrigado e uma excelente tarde a todos.